Agora, agora, Mike. O Mike pulou. Avançou. Segura o bicho. Segura. Segura. Aí. Ô, oh, tu vai enfrentar ele pra lá, viu? Não, não, vai errar, mano. Não, não, vem cá pra você, vem cá. Tambor. Aqui. O boi tá indo embora. Vamos ficar o boi lá, gente. Olha aqui, então, pra mim. Ah. Toma aqui daqui. Uou. Aí, isso aqui dá pra subir, viu? Esse bonde. Que legal, cara.